Ok, aqui é o Cauen, essa aqui é a sétima parte de Wind Waker HD para Wii U. Eu já coletei duas das joias e tô caminhando para pegar a terceira. Eu acabei de pegar as bombas. Isso está no sexto vídeo. Que é isso aqui? Ah, o canhão! Agora o canhão tá acionável ali pelo com o botão esquerdo. E eu tenho que voltar para Outset Island. Por que que eu que legal, tem bombas em cima dos barris agora. Lembro de ter ido subir num desses que tinha o portal. Ah, é assim que se mira. Que legal. Aproveitar que eu tô aqui. Thank you.
Olha só. Eu não vejo no mapa esse lugar. Abriu ali. Pegar mais uma rupias. Tudo isso pra uma rupia. Eu nem posso pegar mais. That's bullshit. Thank you.
errado. Ei, será que eu não consigo estourar? Muito longe. Realmente consigo atingir a bomba com o bumerangue, mas dá pra pular lá. Tá, então eu tenho que virar agora. Não? Ele olha pro... que é ali mesmo? Não. Ah, tinha. Tinha um deles que queria uma daquelas penas douradas. Era, acho que era esse aqui. Se tu me der uma rupia, eu vou te massacrar. Ah, ele quer 20, que legal. Thank you.
Tá, vamos ver. Mapa. Vamos para Outset. Acho que eles colocaram a música para dar um, para preencher um pouco esse momento, porque a não ser olhar o cenário, não tem muito o que fazer. E será que por acaso esses lugares ali tem a ver com... com um negócio de... Ah! Me disse que é rupia. Ah! Tá, então aquelas... esses redemoinhos podem ser itens, então. Mas em nenhum momento do jogo eu vi alguém explicando isso. Nossa, é longe pra caramba. Ah, dá pra fazer um sanduíche. Seria legal se desse pra fazer waypoint. Você clica numa ilha, faz ali o requiem do vento e assiste. Ah, tem mais um ponto ali. Ele vai até o chão, ele dá uns... opa, pegou. Você encontra alguma coisa diferente de rupia? Nem tem mais espaço. Ah, olha só. Ok, ok, ok. Nossa, é longe pra caramba. Que ilha que é essa ali? É aquele lugar dos canhões? Ah. Tá. Vamos ver se eu consigo. Ah, muito longe. Ah! Hahaha.
Tá, eu já acertei duas vezes, acertei. Tô aqui gastando bomba. Ah. Vou ter que ignorar esse ponto ali. Putz, olha só a distância. Acho que eu já vim aqui. Já. Ó. Tá aberto lá. Nossa, eu posso usar o bumerangue enquanto está. Aquela ideazinha lá. Mais gente pedindo explicação de coisas. Chegando. Oh! É um tubarão.
se vai ter uma forma de acelerar esse. Barco. Uns anos atrás, quando eu li matérias a respeito do Wind Waker, eles acho que reclamaram a respeito justamente disso. É, aquelas gaivotas paradas lá estão bem bizarras. Alguém andou se ocupando de tirar foto. Eu vim aqui, quer dizer, eu fiz isso aqui. Será que eu consigo voando aqui? Auf. Não tinha nada também. Certo, tinha um lance de levar um item aqui pro espadachim. Vezes. Ah, uma vez. Ah, ele fez um parry ali. Ah, não. Yeah!
Gostei disso aqui. 45. Vamos mais uma vez. Droga, era pra ter pulado pra trás. Por que que ele não foi pra trás? Ah! Ali uma situação que era pra ele ter pulado pra trás. Ah, droga. Ui! Ah, droga! Pertinho do final. 90, faltaram 10. Mais uma vez. Até agora eu tinha achado a esgrima. A desejar, assim, eu acho que no Twilight Princess era um pouco mais elaborado. Ah, caramba, não. Caramba.
Ah! É, tá mais difícil do que eu imaginava. Descobri uma coisa dessa vez. Ah, como fazer o parry? Quinta tentativa. Ele me atingiu com a... Ah, caramba! Isso aqui, pula. Ah. Quero conversar contigo. Como é que eu dou as costas pra ele desse jeito? Ah, não era pra ter sido atingido ali. Não era. Ah, que horrível. É ruim ficar aqui no canto. Dois vão sair do canto, sair do canto, sair do canto. Aí. Ah, putz, grila! Mais um combo. Ah, 95.
Aê! 46 sem levar uma porrada. Ah, maldito! Sai do canto, sai do canto! Ui! Ah, droga! Ah, tem que ser agora! Ah! 101! Sente dois. Ah, cavaleiro. Ah, o que que eu vou ganhar? Não! Ah. Poxa. Eu tenho alguma coisa aqui, é o Knight's Quest, né? Esse aqui. Quantos que eu tenho que juntar? Hã? Preciso de 10. Certo. Deixa eu conversar com o irmão dele. Nossa, que frustrante ganhar 50 rupias. Me desse umas bombas, que eu tenho com poucas bombas. Ah, fadinha, acho que eu tenho uma fadinha. Sim. Então a vovó tá preocupada. A musiquinha. Tô num pesadelo? Tá, eu tenho que usar então a garrafa? Garrafa com a fadinha, que eu não tinha usado ainda. Ah, droga! Ah, certo, deu. Eu achei que... uma fadinha que eu guardei, acho que quando eu fiz o segundo vídeo, segundo ou terceiro vídeo,
legal? Ah, o poder duplica até que eu leve o primeiro. O primeiro dano. E dá pra tomar ainda duas porções. Que legal, dá pra fazer pegar quando eu quiser aqui. A concordada que ele deu de cabeça ali. Certo. Olha só o tamanho do porco. Eu nem consigo mais carregar ele. Ele comeu o outro porque eu tinha colocado dois aqui. E agora o desafio aumentou ali. Eu achei que eu fosse ganhar alguma melhoria da espada, rupias, putz. Foda-se, pô. Agora a ponte ali quebrou. E o que você tá olhando aí? Olha lá que bizarro. Ah, deixa eu tirar essa garrafa ali, que essa garrafa eu vou usar. Outro momento. Bomberman. Ei, ali tem uma rupia. Olha, o que é aquilo? Um redemoinho. Onde será que leva? Ah,
mais como chegar lá com os recursos que eu tenho. Ah, mas espera aí. Quase. Tá, eu tenho que ir pela parte de trás. Ei, será que não é justamente aquele redemoinho? Ah, tá, eu entrei no redemoinho. O que eu... Eu não tô entendendo. Ah, que coisa estranha. Ah, meu caramba. Tem aqui. Tá, eu fui sugado pelo redemoinho. E agora eu tô preso nele. E o Link não consegue sair. Ah, caramba, que saco. Então cai logo no buraco, então. O rei dos... os dragões vermelhos não falam nada. Jogar uma... Ah, é óbvio! Não! Tá, então... É isso, né? Tem que quebrar isso ali antes que... Aê! Tá, agora eu tenho aqui. Dois. Agora é a parte mais complicada porque eu tô com poucas bombas.
Aí. Certo. Ah, como é que eu não pensei nisso antes? Ausch. Oh, sério, foi só isso? Bom, eu tive um trabalhão pra encontrar ele. Pera, Nariu. Ei, peraí. Som da madeira. É, parece que não tem mais nada aqui. E só hoje que eu percebo que no gamepad aparecem as instruções melhor ali pro... Bom, acho que eu já fiz tudo que tinha pra fazer aqui. Já conversei com a vovó. Já fiz aquele teste com um orca que me deu um prêmio ridículo.
Eu descobri quantos Night Scratch eu preciso juntar também. Ah, então. Então é isso, eu vou terminando a parte 7 por aqui. Acho que eu vou encerrar com uma. Com uma selfie. Aqui. Nossa, que desenho horrível. Certo. Fazer aqui. Tá. Qual que era a opção para mandar pro... Cadê a galeria? Álbum não. Aqui. Ah, mandar na garrafa. Eu vou. Deixa eu ver aqui. Vou colocar. Memo de com chateado. Vou colocar assim: deixando. É, Outset Island novamente. Acho que isso some e vai parar no jogo dos outros, né? Beleza, vou salvar e encerrar agora. Até a próxima parte, a oitava parte. Então, na próxima parte eu vou começar a colocar as pérolas nos lugares onde elas devem ficar. É isso aí, até a próxima.